Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included e a gente já começa aqui já em prioridade máxima já, porque eu vou puxar esse restante de água lá para cima, porque eu vou fechar essa parte aqui, né? Vou isolar essa primeira geleira aqui, né? Eu tinha descido até aqui só para pegar aquela água. Aí o que que eu fiz? Eu vou puxar aqui para baixo aqui agora a bomba. Vou trocar de lugar essa bomba que eu vou desativar e vou puxar daqui de baixo, ó. E aí a água vai começar a cair aqui de volta. Tá, eu já isolei aqui essa parte. Vou isolar essa parte aqui. Essa parte aqui também eu vou isolar. E aí essa fumarola aqui vai passar a entregar a água para cá, por esse lado. Ela tá ociosa no momento. Deixar os duplicantes terminar isso aqui. Espero que não derreta esse gelo. Tá para derreter já. Se derreter, é capaz do duplicante ficar preso. Todo mundo com hipotermia. Olha lá. Rapidinho cura, hipotermia é tranquilo. E aí ele vai puxar toda essa água lá pra cima pra derreter esse pedaço de geleira aqui, ó. Então, provavelmente vou ter que isolar essa parte aqui, ó, que vai derreter aqui também. Deixa eu ver se eu consigo chegar ali fácil. Pode ser com escada mesmo. Pronto, é mais fácil. Aí vai. Ih, falhou. Não conseguiu. Cava aqui também. Eita, não conseguiu também. Ah, o Gabriel vai resolver. Porra, Gabriel. Aí foi mancada, hein, mano. Bastante água aqui. Boa. Agora essa bomba aqui eu já posso desativar ela. Nem desconstruir, depois quando a gente chegar ali de volta a gente constrói de novo. Como é que tá lá a nossa estação de energia? Bastante coisa ainda pra construir aqui. Mas o foco por enquanto é essa parte aqui. Essa bomba aqui não vai deixar essa bomba ligar, então posso fechar aqui. Cavar aqui, essa água vai vir pra cá. Perfeito. Aqui eles têm trabalho aqui. Beleza, vamos ver se vai entrar mais duplicantes aqui. Tem que entrar, né, mano? Só tem 10. Vamos lá. Mão de topeira, narcoléptico. Construção e maquinaria. É um duplicante bem. É muito bom para expansão, né? Ele é bom de operar, bom de construir, bom de escavar. O único problema é. Bom. Tá, vou pegar. A gente também não pode ficar enrolando muito, não. Deixa eu ver aqui. Pelo que eu tô vendo aqui, é o Renato Demétrio. Não sei se ele já tá na base. Eu acho que não. Se tiver, depois a gente troca. Seja bem-vindo, Renato. Tá impresso. Vai entrar como construtor. Eu não tenho construtor, né? Construtor. Já pode vestir o traje, você. Você também já pode vestir o traje. Chapéuzinho de construção pro Renato. Eu acho que eu não tinha construtor, não é verdade? Não, tinha, eu fez Lima. Tô viajando. Renato Demétrio. É, ele não tava na base mesmo. Não tô ficando louco, não. Construir. Beleza, agora eu tenho dois especialistas em construção e um em escavação. Eu deveria ter mais um, né? Beleza, tá prioridade 1 aqui a colheita, então só. A Caroline só que mexe com a parte da colheita. Vou acelerar isso aqui, ó. A gente já começar a acumular essa água. Eu acho que eu não deveria ter feito blocos adiabáticos aqui. Acho que eu deveria. Acho que eu vou, deveria ter colocado bloco para conduzir mesmo. A temperatura que essa água vai pingar aqui. Opa, 32 graus, hein? Vou misturar com o gelo aqui, vai começar a derreter, perfeito. Perfeito. Fecha aí. Vai, Gabriel.
Ó, Gabriel, você tá um vagabundo, hein, mano? Você não termina nada que você começa. Eu já tenho o lugar dos Dreco, eu tô confundindo tudo as bases. Nessa base aqui eu não tenho a criação de Dreco ainda, pô. Tem um monte de Dreco espalhado já na base, já deveria tá criando esses bichos. Deixa eu ver aqui. Pra criar aqui, né? Verdade, dá pra criar aqui, ó. Tem um monte de Dreco já aqui. Beleza. Tem álcool aqui no chão. Vai, mano, fecha logo isso aí. Aí toda essa água poluída que tá puxando daqui vai. Vai subir. Essa água aqui ela já tá mais ou menos. Ah não, ainda tá 11 graus, ainda tá bem fria até. E aqui vai começar a escorrer água quente. E vai derreter, isso aqui vai virar um reservatório. Até pelo menos a altura da fumarola aqui vai derreter tudo. Podia fazer o seguinte, né? Fazer uma piscininha aqui, ó. Mudar isso aqui pra cá. E a gente derrete esse bloco aqui, ó. Show de bola. Fazer o oxigênio, né, mano? Focar agora aqui na produção do oxigênio. Bom, aqui tecnicamente tá tudo pronto, né? Energia. 2, 4, 6, 7. Dá 7 quilos. Por segundo, a bomba consegue alimentar 10 quilos. Então uma bomba só resolve esse problema aqui. Inicialmente uma bomba só resolve esse problema. O ideal era que a bomba que alimenta esse sistema aqui também utilizasse cabo de alta potência. Então vamos utilizar aqui um. Fazer assim. E assim. Bem, acho que a bomba fica aqui, né? E aí tudo isso aqui vira um sistema só. Temos pontos pra distribuir. A Jana já tá full, hein? Caramba! Tá até o chapéu dela. Mano, muito bom. Já a gente já pode até liberar um duplicante pra começar a trabalhar com a arte. Fazer uma criação de Dreco aqui. Tá vindo um friozinho de cima, né? Ah não, tá isolado. Temperatura aqui 44 graus. Pior que tem um geyser de lama fria aqui. E eu já acabei de entupir aqui o geyser de água poluída, mano. Estourou tudo as águas. Virou uma beleza. Inverteu o lado desse geyser de água poluída pra cá, deixa eu ver, eu acho que eu vou pressurizar, mano, vou pressurizar essa água. Quando eu começar a produzir mesmo de fato o hidrogênio, eu vou gastar muita água, mas eu vou gastar muita água mesmo. Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui. Terminar aqui essa parte? Beleza, isso aqui sai. Ótimo. Vamos fazer o seguinte aqui, ó, pra a gente fazer esse vapor rapidamente virar água. Plaquinha de condução. Opa! Eu jurava que eu tinha diamante. Eu não tinha diamante aqui perto. Era em outra base, né? É. Tem muito carvão aqui, ó. Deixa eu ver aqui.
Não queria fazer de ferro, mano. Muita tonelada de gelo. Ah, deixa assim mesmo. Como é que tá meu carvão? 24 toneladas. Acontecendo aqui. Fertilização. E vira aí, Caroline. Isso. Aí, boa. Produção de oxigênio tá ok. Dá pra manter os duplicantes aí. Eu tenho produção de oxigênio suficiente pra 15 duplicantes. Eles estão trabalhando aqui em cima e eu preciso resolver essa área aqui agora, né? Como eu falei, eu vou trazer daqui de baixo a água. E por enquanto eu vou usar essa água fria mesmo, né? Depois a gente troca pra água quente. Aqui ela separa 5 quilos para cada lado. Não tem problema. Por enquanto eu tenho muita água para disponibilizar aqui, mesmo que seja fria. E aqui eu quero fazer um sistema de resfriamento do oxigênio que vai ficar aqui, ó. Aqui vai armazenar o oxigênio. O hidrogênio não tem problema esquentar. Mas talvez dê uma esfriada nele também, né? Não custa nada. Para isso, nós vamos utilizar os radiadores. Pode ser de ferro. Pegar toda a extensão. Tomar muito cuidado onde eu vou passar esses canos, porque senão eu congelo a água do airlock. Peraí, por enquanto, aqui nessa parte de dentro aqui inteira vai ser no radiador. Ponte. Droga. E é tudo pra manter o troço aqui frio. Tá, se eu for puxar daqui. Então vamos lá. Dano adiabático até aqui. Depois eu troco o tipo do cano, porque eu tiver mais alumínio. É, mas eu fiz ali pra descer de novo, né? Só se eu fizer duas voltas lá em cima. Vem até aqui. Aí aqui ele sobe adiabático de novo. Altura aqui, ó. E agora? Embaixo vai ser assim mesmo, não tem jeito. E tá certo. Pensando é aqui, mano. Até aqui. Pra não gastar muito também, né? Assim, pronto. Resolvido. Pra manter toda a geração de oxigênio e hidrogênio frio. Não preciso resfriar o hidrogênio, só vou resfriar só pra não ir pra base, né? Esse calor, né?
aqui. Como é que tá aqui? Beleza, abriu aqui. Vamos abrir aqui agora. Será que vai dar pra ligar isso aqui nesse episódio ainda? Ah, dá, ainda tem bastante tempo. Chegou mais um duplicante? Caramba, não tô ouvindo o barulho da impressora. É que eu tiro a música, né? Quando tira a música. Ó, chegou mais um agricultor. Coruja da noite, mas... Putz, braços de lamen. Não tem problema, não. Vai ser você, meu amigo. Chegou na hora certa. Deixa eu ver quem vai ser o Fabrício. O Fabrício... Faz tempo que o Fabrício não entra numa base? Fabrício, você... Pera aí, acho que eu escrevi errado o nome do Fabrício. Não, tá certo. Seja bem-vindo, Fabrício. Quanto mais, melhor. Agricultura. O Fez já pode vestir traje também. Tá o bichão. Como é que estão as pesquisas? Tá isso aqui. E você, meu amigo, vai ajudar a Caroline, que tá embaçado pra ela. Aí, beleza. Dois agricultores. Como eu tenho bastante ferro, já poderia automatizar a retirada dessas rangárvore daqui, né, mano? Tô vacilando. Vou botar aqui pra fazer, ó. Eu preciso de um autocoletor aqui. E um aqui pra dividir o espaço. Aí esse aqui já pode ser essa distância. E esse aqui precisa dividir o espaço com ele. É, não vai ter jeito. Esse último vai ter que ficar aqui. Tô fazendo bastante ferro, então... Se dane. Isso aqui vai ser alimentado pela linha já de... Daqui, né? Uma dessas linhas aqui já vai alimentar já aquele sistema já. Snyder já pode vestir traje, então agora vai ajudar na escavação. Beleza. As Dasha estão dando conta de boa aqui do cloro. Tá segurando o cloro. E aí, a água tá pingando aqui ou não tá, mano? E a água tá passando direto pelo filtro. Bom, como já tem muita água lá em cima... Nenhum. Aí. Nenhum, aí ele deixa passar direto. Agora tem essa opção de nenhum, né? Antes não tinha. Quanto eu tenho de alumínio? 605 kg, mas eu tenho bastante pra escavar ainda, mano. Olha o tanto de alumínio que eu tenho aqui embaixo, aqui, ó. Depois eu vou precisar trocar os canos radiadores por cano de alumínio. Trocar toda essa fiação depois. Dormiu. A água vai sair toda daqui. Aí, tá vendo? Aí, tipo, mesmo que encher aqui, ele vai escorrer por cima. Então, de qualquer maneira, vai derreter e vai cair onde tem que cair. Deixa eu ver aqui. Beleza, vamos lá.
Então aqui pode ser que nós tenhamos um problema, hein? Vamos lá, vamos esperar pra ver. Aê, mano. Um reservatóriozinho de etanol colado aqui no meu reservatório de petróleo bruto. E eu já poderia até começar a produzir um plástico. Mas antes disso, eu preciso iniciar a produção do... O que eu tenho que fazer aqui agora? Tem que isolar isso aqui, ó. Ei, seu Marcelo. Ei, seu Marcelo. Pequenos detalhes. E a gente não presta atenção na hora que tá fazendo. Esqueci completamente que não dá pra pôr o bloco aonde tem cabo potente, né, mano? Tá, os cabos potentes, eles arrebentam com a decoração. Tá, mas aqui não é o lugar onde os duplicantes vão ficar acessando, tá? Eles estão acessando agora porque eles têm que construir. Mas aqui não é um lugar de fato pra... Bloco aqui, um bloco aqui... Ixi, tá doidão? Não preciso nem deixar no vácuo aqui. Não preciso nem deixar no vácuo. Não, preciso sim. Tô viajando. Como é que eu não preciso deixar no vácuo, mano? Tá louco? Eu acho que eu tenho que fazer um sistema aqui só pra ligar isso aqui, mano. E a paulada vai ser forte aqui, não dá pra ligar com rodinha, não. Vou fazer o seguinte. Eu já fiz besteira, né? Bastante carvão. Vamos botar isso aqui pra iniciar no carvão. A bateria inteligente, ela pode ser aqui. Então é aqui... E aqui. Só eu deixar essa bomba aqui desligada. E aí não tem risco. Aí já vou deixar tudo no vácuo. Aqui. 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 Vou botar esse sistema para começar a funcionar. Faltou automação aqui, né? Dois geradores aqui, eles são temporários, tá? Vou ficar aqui, não. E aí? Cadê o povo? Caroline já tá mestre na agricultura. Agora veste traje também. E o Rafa é o meu segundo pesquisador. Tá bom. Preparar o forninho. E aí depois a gente já vai automatizar essa parada aqui, ó. Assim que eu tiver energia. Estamos a 30 FPS. Então ainda tá bom. Ainda tá ok. A gente
começa a base a 60 FPS, né? E aí vai diminuindo. Conforme o tempo vai passando, vai diminuindo. Acelera essa parte aqui toda, por favor. Para eu poder construir o bloco aqui de baixo. Tem que tirar esse bloco aqui, né? Só que eu primeiro tenho que botar hidrogênio aqui. Enquanto não entrar hidrogênio nesse bloco aqui, eu não posso... Ó, tá tudo no vácuo aqui, ó. Vácuo, vácuo. Não escreve nada porque tá no vácuo, tá? Vácuo. Beleza, tá tudo em vácuo. Vamos botar essas células para trabalhar, vai. Liga o bicho. Certo? O oxigênio desce, o hidrogênio sobe. O hidrogênio já tá nesses blocos aqui todos, ó. Tá? Essa é a melhor forma de você botar o hidrogênio para cima. Tá? Isola e faz o hidrogênio subir. Agora nós vamos trazer o oxigênio pro lado de cá. Mesma coisa. Um bloco aqui. Um bloco aqui. Um bloco aqui. Um bloco aqui. E um bloco aqui. Para acessar esses blocos. Só desconstruir esses daqui. Faltou um bloco aqui, né? Só tô preocupado é com a... Mas aqui eu consigo. Aqui tá de boa. Consigo acessar assim. Constrói aqui. Constrói aqui. Constrói aqui. Dá aquela conferida. Hidrogênio subindo. Enquanto não fizer esses dois blocos aqui, não começa a trabalhar. Oxigênio e hidrogênio. Perfeito. E aí para eu fazer ao contrário aqui agora, a minha dúvida é se eu desconstruir esse bloco aqui, se essa água aqui vai, o certo é essa água tomar o lugar aqui e não passar para cá, né? Eu consigo chegar pela diagonal, não precisa me preocupar não. Pela diagonal eu consigo construir aqui, ó. Eu vou precisar de uma escadinha só. Uma só, né? Uma eu acho que alcança. Uma aqui, a preparação é... É assim mesmo. Mas o negócio já é... Certo? Aí eu vou tirar esse bloco. Tem alguma coisa aqui embaixo? Não tem cano, não tem fio. E agora vamos construir o bloco para trazer o oxigênio para baixo. O primeiro bloco ali é só para liberar.
Poderia ter feito antes o bloco? Poderia, mas poderia entrar um gás também. Porque aqui eu garanto que vai estar no vácuo. Aqui tem oxigênio poluído. Cloro. Então, como tem oxigênio poluído aqui dentro, é perigoso. Então é melhor deixar no vácuo, tá? Se fosse dióxido de carbono só, eu já poderia construir outro bloco permeável aqui e deixar passar. Mas o oxigênio poluído, ele pode subir. Dependendo da densidade junto com o oxigênio, ele pode subir. Ou então a gente pode trocar por... colocar desodorizador aqui dentro, né? Porque o cloro vai... Mas não, vamos deixar no vácuo. Vamos arriscar, não. A minha tá redondinho. Vou deixar isso aqui no vácuo. Vou colocar uma bomba de cada lado. Pra ser rápido. Aqui tira rapidinho isso aqui daqui de dentro. Tá, depois eu nem preciso deletar essas bombas. Elas podem ficar aqui mesmo pra... para retirar o oxigênio. Você vem para cá. Você vem para cá. Saidinha aqui, saidinha aqui. E prioridade alta. Vamos acelerar isso aqui. Menos as portas. Para liberar o hidrogênio depois é só abrir isso aqui. Todas as bombas funcionando. Não vai aguentar, né? Claro que não vai aguentar, mano. Olha a exigência energética disso aqui. Prioridade máxima. Ok, acho que vai dar pra terminar isso aqui nesse episódio, hein? Tá bacana já. Prioridade 9. Oxigênio já aqui. Só olhar aqui. Ó, tá vendo? Esse é o problema, ó. Tá vendo? Se eu abro isso aqui, esse oxigênio poluído, se ele entrar aqui, mano... Nossa, é um arrebento se esse oxigênio poluído entrar aqui. Tá vendo? Tem uma bolinha de oxigênio poluído aqui, ó. Enquanto aqui oxigênio não tem problema, aqui oxigênio não tem problema, aqui também, tá vendo? Oxigênio poluído aqui também, ó. Então vamos esperar livrar toda essa área e a gente pode liberar. Bom, aqui nós estamos produzindo agora 2.400, né? O que eu ia trazer pra cá mesmo? Terra poluída, ilha podre, terra poluída. Prioridade máxima. Como é que tá a temperatura? Baixou a temperatura do petróleo. Tava 14, baixou pra 9. Como é que tá a minha piscina lá? Olha lá, derretendo tudo aqui, ó. E aí pinga tudo lá pra baixo. E aí vai derretendo isso aqui tudo vai derreter. Mais um. Escavação e construção. Preciso de mais um construtor? Mano, preciso. Quero sim mais um construtor. Deixa eu ver quem é que vai ser o Josué. É o Lucas Souza. Bem-vindo, Lucas.
Lucas Souza Guimarães, mas só vou colocar Lucas Souza só, mano. Você sabe que é você. Seja bem-vindo. Obrigado por acompanhar o canal, mano. Vou colocar aqui você como construtor. Cardoso aqui, pecuária. Carregamento melhorado. Alexandre Ramírez, pecuária. Vestir traje. O pessoal tá o bichão. As pesquisas já tá quase no esquema. O próximo passo, já assim que terminar a produção do oxigênio, é já começar a produzir plástico, né, mano? E aí faz os trajes e arrebenta na exploração. Tem hidrogênio aqui. Não sei como, mas tem. Muita água ainda que pode vir pra cá. Começar a misturar essas águas aqui, ó, essa água poluída começar a escorrer para cá, aí eu troco o filtro aqui de volta. Como assim, duplicante ocioso? Eles terminaram tudo aqui em cima? Caramba, eles terminaram tudo aqui. Isolado, né? Esses dois aqui vão ficar isolados. Eu não vou conseguir usar esse transformador virado pra dentro aqui, os dois, mano. Tem que dar uma volta aqui com uma ponte, que eu não consigo pôr ponte pra tirar daqui, a não ser que eu coloque o mod de ponte mais larga, né? De rosca isso aqui, hein? Lá de fora direto, né? Para trabalhar. Eles não querem trabalhar, a gente inventa serviço. Então, acho que eu não mudei aqui as prioridades, né, do Lucas. E aí, mano. Mais construtores e escavadores, melhor. Transformar toda a água desse mapa em energia. Pera aí, como é que estão as rotinas aqui? 2, 4, 6, 8, 10, 12, tem uma a mais já. Nova programação. Eu vou passar a dar para eles já mais moral. 3, 4, 5, soneca. 1, 2, 3. 2 só de soneca. Pra não atrapalhar o horário dos corujas da noite. E aí todo mundo vai descer. E aí só os próximos que vão entrando vão ficando aqui nessa primeira rotina. Deixa só sair dessa área aqui. E aí eu passo todo mundo pra próxima rotina. Tô com 13 duplicantes já. Eu vou trabalhar com turnos de 12 duplicantes, né? É o tanto de banheiro e chuveiro que eu tenho. Fazendinha de Dreco vai ser por aqui. Tô perdendo água aqui, né, mano? Mas eu tô focado na produção de oxigênio, por enquanto. Enquanto não terminar isso aí... Gabriel agora pode vestir traje também. A Chique. Aí, acho que agora dá pra... Então, agora...
para colocar água nesse sistema aqui para começar a resfriar. Eu até poderia usar essa bomba, mas como ela tá quase dedicada, eu vou fazer isso aqui, ó. Mais fácil. Muito mais fácil. Faltou aqui pro lado de fora. Todas as linhas vão ficar liberadas já. Pode começar a trabalhar. Começou a entrar água já no sistema. Tá no vácuo? Caramba, já. Ok. Vamos desabilitar as bombas. E liberar o oxigênio para baixo. Explosão de oxigênio agora. Isso aqui é de uma célula só, né? Por enquanto. E aqui em cima agora, essa aqui de cima eu sou obrigado a deixar no vácuo. Se eu não deixar no vácuo aqui, dá muito ruim. A bomba, ela vai ficar aqui, na verdade. Então eu vou construir aqui em cima. Vou fazer quatro também pra agilizar esse processo. Vai ficar aqui, ó. Vai ficar com a puxada dela, vai ser acima dessa linha aqui. Mesma coisa aqui. Eu acho que é uma má ideia eu fazer isso aqui, viu, mano? Acho que é melhor eu, em vez de dividir a... Melhor fazer assim, ó. Não, mas sem entupir. Como é que tá aqui? Muito bom. Entupiu, né? Deixa eu ver. Aí, ok. Essa bomba sai. Pior que eu acho que eu não tenho encanador. É, não tenho nenhum como encanador. Tem que desconstruir um bloco. Na verdade, é mais fácil construir aqui, né? Trai de volta. Temperatura 22 graus, temperatura da água aqui 7 graus. Leitura de calor, ok. Eu acho que eu vou manter assim, viu? Acho que eu vou manter nessa velocidade aqui, ó. E caso a gente vê que não tá trocando bem a temperatura. Mas eu acho que eu vou manter nessa velocidade aqui, ó. Acho que assim ficou legal. E rapaz, o petróleo tá tomando conta aqui, hein? Tá subindo.
petróleozinho dentro da base, que beleza, hein? Precisa nem sofrer. Mais pesquisa. Paulo Amaral. Vou escavar, vai, mano. Eu nem coloquei pra fazer churrasco, né? Coloquei. Eu tenho de comida. Tenho rango fruto, churrasco, 12 mil calorias e omelete. Tá, eu tirei eles. Eles não podem comer essas comidas mais sofisticadas. Eu que tirei, realmente. Agora é só esperar entrar no vácuo aqui, mano. Vou dar uma acelerada aqui no tempo. Gente. Prontinho. Entramos no vácuo. Deixa eu desacelerar aqui de novo. Estamos em vácuo. Deixa eu desabilitar essas bombas. E aí, depois que desabilitar elas, já poderia até estar passando a tubulação do que vai levar o oxigênio para a base, né? Depois eu faço isso. Quem vem lá? Quem vem lá? Nossa, chegou 7 de construção, mas é flatulento. Não quero flatulento. Esse é anêmico, eu não pego duplicante anêmico. Não construtivo, não. 3 interesses, não. Não quero. Desabilitou tudo. Agora vamos abrir uma... uma só. Toma seu espaço aí, seu hidrogênio. Isso, agora vamos abrindo devagarzinho. Como só tem hidrogênio aqui agora, agora não tem jeito, né? Não tem erro. Bom, vamos lá. Já comecei a espalhar o hidrogênio. Sai daí pra você não ficar respirando errado aí dentro. Ih, caramba, faltou um bloco aqui. O problema dos duplicantes ficarem entrando aqui é exatamente esse, mano. Eu quero evitar o máximo possível, então o que eu vou fazer? Eu vou fazer devagar esse lado aqui, pelo menos, ó. Uma bomba por enquanto. Desse lado, como aqui a produção de hidrogênio tá pesada. Vou devagarzinho aqui. Começar... Mano, o que vocês estão fazendo aí dentro? Olha lá, aí. É isso que eu tô falando, ó. O que você foi respirar aí dentro, Gabriel? Pelo menos se ele respirar aqui, o dióxido desce, né? Tudo certo aqui, por enquanto, ok. Vamos tirar o restante dos tubos. As bombas eu vou deixar aqui mesmo. Vamos ver esses canos aqui, vamos ver se dá alguma zica, né? Carvão tá dando conta ali. Isso aqui eu também tenho que remover, ó. Tá tudo errado. Remove aqui, remove aqui. E essas bombas também, estão erradas. Construir, desconstruir. Pera aí, mais fácil eu desconstruir estruturas, né? Eu tiro as escadas também. Pronto. Cadê o povo? Trabalhar, gente. Acabou de chegar e já é cuidador de planta, hein? Não, meu bichão mesmo. Estamos ainda a 30 FPS. Muito bom. Tá derretendo aqui, ó. Show de bola. Derretimento conforme o combinado. E aí quando a gente... Deixa eu ver como é que tá a temperatura. 3 graus, mano. Ô louco. E a gente volta a mandar água pra cá já já. Não vão me largar uma bomba, uma bolha de hidrogênio, de dióxido de carbono aí em cima, hein, mano. Tô de olho em vocês. Não, por que que vocês vão dar a volta? Isso, isso mesmo. Isso, boa, respira aí mesmo. Olha lá, aí, ó. Aí, muito bom. Ainda bem que eu não tinha aberto ainda aqui, hein? Eles não tinham zoado tudo. Olha lá, o dióxido de carbono desceu. Ele soltou uma bolha de dióxido aqui. Aí o hidrogênio veio pra cá, o oxigênio subiu, virou uma zona. Tipo, agora reestabilizou, né? A bolha de dióxido tá aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Aí juntou com a outra e elas vão se juntando. Quase que detonou tudo o meu sistema, mano. Quase. Se tivesse aberto aqui em cima, tinha zoado tudo.
Caramba, viu, mano? Esses duplicantes não tem jeito. Vou fazer tubo radiador mesmo aqui. Vou fazer assim, ó. Será que vai dar bom? Deixa eu ver que esses duplicantes vão tentar aprontar aqui, mano. Pode ativar essa bomba aqui para começar a levar hidrogênio. Deixa eu ver aqui. Como é que tá os horários? Ih, rapaz, já tem 13 duplicantes já. Ah, é. Eu esqueci de. Eu fiz o horário e esqueci de descer eles, né? Pera aí. Então, retina 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. E agora os próximos que vão entrar já entram em regime de. Pode ligar as bombas já, né? 6 kg de hidrogênio. Ninguém vai me soltar uma bolha aí, hein, mano. Vou ter que isolar essa área aqui, que senão. Temos hidrogênio confirmado. Deixa eu ver como é que ficou isso aqui. Duzentos quilos por enquanto de oxigênio aqui. Tá bom. Temperatura. Ok. Isso aqui tava azul, hein? Isso aqui tava azul. Olha a mudança já de. Deixa eu ver aqui. Certo. Aqui eu vou fazer duas bombas. Duas no meio. Vou fazer mais duas aqui. Provavelmente essas daqui vão ser para puxar para os trajes. Essas duas aqui. Espera aí. É, vai ser assim. Viu porque tem que ser cabo potente? Como é que eu vou ficar separando essas linhas aqui, mano? Tá ligado? É muito desperdício, tá ligado? De material, sabe? De tempo pra. Mano, o cabo potente resolve isso aqui, tá ligado? Os duplicantes não vão ter que ficar entrando aqui. Tô entrando agora só pra construir. Temperatura que tá voltando a 25 graus a água aqui, ó. Bom, eu coloquei para fazer minério de ferro sem parar aqui, vamos voltar a puxar a água para lá, né? Eu tô usando água de lá para produzir o oxigênio. Água. Quanto eu tenho de ferro? Acabei fazendo 14 toneladas de ferro. Era para fazer mais alumínio. Aí agora essa água aqui que tá 11 graus vai tudo lá para cima pro reservatório. E aqui tá derretendo devagarzinho, tá dando tudo certo. Tá indo tudo conforme o script. E aí, construíram aqui?
É isso, né? Muito bom. População toda de alumínio mesmo, tá? Radiadora. E aí, agora, o que eu faço aqui? Eu preciso juntar os dois? Ideal, né? É, vai sair no meio da impressora ali. Eu fiz aí em linha reta. Isso, vai dar em cima do. Aqui. Acho que eu consigo construir aqui um bloquinho. Sem detonar tudo. Aí. Ficantes são inteligentes. Nossa. Tinha que zoar aqui, né? Só pra fazer eu dar uma voltinha aqui. Oxigênio, oxigênio. Por enquanto, até aqui. Depois a gente continua. Aqui. Não vou pegar outro duplicante, não. Deixa pro próximo episódio. Comentem aí se vocês querem entrar na base aí. E aqui, tá certo? Mais um pra cá, né? Ah, ficou meio tortinho. Tá, vai ficar assim mesmo. Posição de saída lá em cima lá é diferente, né? Eu teria que ter saído com esse bloco daqui, ó. Linha reta. Tudo bem, vai ficar assim mesmo. E aqui a gente já começa já. Isso aqui, ó. Trocar a posição dos bichos aqui. Casca de ovo pra cá, ó. Voltou a pingar água aqui. Estamos produzindo hidrogênio. E é isso aí. Muito bom. Então a gente se vê no próximo episódio. Tudo ok, a base já vai começar a ficar azulzinha de novo, né? Porque tá meio embaçado aqui. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.